Até pegando aqui, ó, pra vocês verem, ó. Como vocês enxergam, né? Ó, gracinha. Gracinha. Salada de entrada com mousse de ponzu, frutos do mar, a da minha mãe. Que cheiro bom! Esse aqui é o burrito de peixe bolha, que eles chamam de fugo, molho de anchovo, umas coisinhas a mais. Oh, o Falcon tá colaborando. Aí. Chegou a nossa carne de cachorro com espuma de cachorro com raiva. Não, brincadeira. É carne de boi com molho de... Daí como fala? Nabo, né? Nabo, bolinha de queijo. E olha o prato dourado. Ai, que lindo o prato. E a comida também. Tem uma bolinha de queijo pra deixar brasileiro. Não parece. É o brasileiro colocando a bolinha de queijo em cima da comida. Pra deixar bem brasileiro. Chegou a nossa sobremesa, sorvete de pistache, igual foi no aniversário da minha mãe, com mousse e molho de frutas vermelhas. Mas esse com certeza é melhor. Esse é mais evidente. Esse com certeza é melhor. Esse molho o que é? De morango? Eu falei bem que podia vir um sorvetinho, né? Ai, eu amo sorvete de pistache. E veio o sorvetinho de pistache. A guerra dos pistaches no Baby Sour. A minha xícara do sol e a minha mãe da água. Eu mas tem o sol também. É, mas eu sou o sol. É bem o seu mesmo. Bem meu, eu. O meu bem gêmeos. Meu azul. É gêmeos. Bem gêmeos. O que eles adivinharam? Não sei. Mas foi engraçado. Tô indo pro banheiro e olha as bebidas, vinhos. Nem adoro um banheiro, né? Oh. Japonésicos, ano novo, e olha só a tranquilidade. Feliz ano novo pra vocês, ok? Muita saúde, muita fé e paz. A cada prato que chegava, eu falava, não, esse é meu favorito. Não, esse é meu favorito. É vinho próximo, não, esse é melhor ainda. Muito obrigada. A todos que estão aqui nos meus vídeos, que deixam comentários positivos, que me acompanham. Que o seu ano seja mais leve, né? Pra todos nós, um ano mais leve. É só isso que a gente pede. Por causa aí, né? 2020 foi um ano difícil pra todos. Então, assim, pelo menos que 2021 não seja, não precisa ser ótimo, mas que seja mais leve pra gente, né? Vambora. Vamos caminhando com o pessoal. Tchau! A porta automática. Nossa! Hoje vai fazer mínima de menos um grau. Menos um grau. Olha, veio o agradecimento. É o cartão daqui. Ah! Que atura o Sezon. Eu vou deixar no meu Instagram. Kadomatsu é o nome disso daqui. É uma decoração de ano novo dos japoneses com bambu. Ó, oh, que luz bonita aqui! Ah, que lindo! E ó, pessoal... Fogos! Só que não! Minha mãe pediu pra mostrar. As florzinhas. Isso aqui.
Opa, meu cachecol. Tem um sapato! O cara bebeu muito ontem ali no karaokê, hein?